Olá, boa tarde a todos, boa tarde a todas. Sejam muito bem-vindos a mais um encontro do Café Consciência Biouba. Chama geral que nós já começamos. Hoje nós vamos receber um convidado super especial, como sempre, né? Mas antes de nós chamarmos o nosso convidado, eu vou agradecer ao pessoal que chegou bem cedinho aqui, a família do Café Consciência Biouba, né? Quem chegou primeiro foi a Camila Oliveira. Beijo, Camila. Professora Dani Pedrosa, te amo, querida. Seja bem-vinda. Breno Levi, Natália Paiva, Roberta Moreira, Letícia Soares, Gabriel Salvador, Natasha Lemos, Mariana Matos. Tá lá no Rani, C4, presente. Luca Meirelles, professora Tamires Baltazar. Beijo, querida Tamires. Estava aqui com a gente na semana passada. Tommy Ló, Márcia Lopes. Beijo, C4. Tá todo mundo aí. Mas faz o seguinte, ó. Chama geral que a nossa live já começou. E vocês sabem que aqui a casa está sempre aberta. Chama pai, mãe, tio, creche, o pet. Chama todo mundo porque a nossa live já começou. Bom, como vocês sabem, todo encontro a gente recebe pessoas novas que estão chegando aqui pela primeira vez no nosso encontro, no nosso projeto de divulgação científica. E aí eu sempre falo um pouquinho só do nosso projeto. Esse projeto ele começou a ser desenvolvido há mais de 4 anos atrás, lá no contexto do curso de Ciências Biológicas da Universidade Veiga de Almeida, que é coordenado pela professora querida Cristiane Fiore. Beijo, Cris. E nós sempre desenvolvemos nossas palestras de forma presencial, só que com a pandemia que nós estamos vivendo, né, de Covid-19, nós migramos para o universo virtual e agora estamos aqui tocando as nossas lives, né, uma vez por semana, toda quarta-feira, às 15 horas. Então, em geral, nós estamos aqui nesse bate-canal, nesse bate-horário aqui, realizando nossas lives da melhor forma possível e sempre tentando trazer um pesquisador, uma pesquisadora que possa trazer para a gente um cenário da linha de pesquisa, do trabalho que ele desenvolve. E, ao longo das últimas lives, tem sido assim, sempre lives maravilhosas. Então, se você perdeu alguma, dá um pulinho lá no nosso canal, você já está nele, né? E mais não esquece de você acionar o sininho. Você se inscreve no canal e você aciona o sininho para você não perder e também não chegar atrasado nas lives, né? Às vezes eu vejo o pessoal chegando atrasado aqui, por quê? Porque não se inscreveu, não acionou o sininho. Se você acionar o sininho lá, você vai chegar sempre no horário, porque o YouTube, que é o nosso amigo, ele vai avisar, ó, tá na hora da live lá do Café Consciência Biouva. Larga tudo aí. E aí você vem para nossa live. Legal? Alencar, chega de papo e traz logo o nosso convidado. Pera aí, só mais um instantinho. Ao longo da nossa live, tem vários momentos especiais que só são encontrados aqui. Um deles é o momento Pergunta Aí. Então fica ligado que em determinado momento o staff do Café Consciência Biouva vai colocar o link para você entrar nessa sala que eu estou aqui e que daqui a pouco o nosso convidado vai estar também, para você fazer uma pergunta ao vivo e a cores para ele. Então fica ligado aí no momento Pergunta Aí. E também presta muita atenção no momento Jabá. O momento Jabá é um querido, né? O momento Jabá é aquele momento em que nosso convidado vai trazer uma novidade, um evento que ele está organizando, que ele está envolvido. Então presta atenção também no momento Jabá. Alencar, cheio de papo e traz logo o nosso convidado. Queria chamar aqui para nossa sala o doutorando Victor Quintas. Meu querido Victor, vem para cá, querido. E aí, Victor, tudo bom? Já estamos com você no ar. Fala aí, Alecá, tudo bem, cara? Tudo tranquilo por aqui. Muito feliz de estar participando aí. Maravilha, seja muito bem-vindo, querido. Já estamos te vendo e te ouvindo bem. O pessoal já está chegando forte aí, já tem várias pessoas conhecidas. Você viu, né? Quem está com a gente aí, ó, Tamires, Baltazar, estava aqui com a gente semana passada, né? Sua colega de ensino médio, né? Maravilha, né? É, Museu Nacional vive, com certeza. Vitor, prazer te receber aqui, querido. Durante a semana, né? Nós conversamos. Na semana passada, você esteve aqui na live da professora Tamires, né? Fez pergunta, no momento pergunta aí. É um grande prazer te receber aqui para trazer um pouco, né, desse cenário da sua pesquisa. Você está fazendo o seu doutoramento lá no Museu Nacional e está aí, teve disponibilidade de vir para cá para bater esse papo descontraído com a gente. A gente fica muito feliz de te receber, viu? Valeu, eu que agradeço a oportunidade, estou bem feliz de participar mesmo. Assim. Vai ser bem legal mostrar para vocês aí o que que eu tenho feito aí durante esses anos.
Maravilha. Ó, quem tá com a gente aqui também, eu acho que você conhece esse cara, hein? Marco Antônio Menezes. Beijo, Marco. Marco também já um abraço, tá Marco. Gente. Valeu. É, ela tá aí com a gente. É colega lá de curso, né? É, com certeza. Teve aqui com a gente, veio aqui falar com a gente, trouxe aí o cenário dos dípteras. É, esse é o Marco Menezes, doutorando Marco Menezes lá do Museu Nacional. Mas o Museu Nacional é um parceiro nosso, a gente está com várias lives e já ainda tem mais gente para vir aí. Ó, fica ligado que vai ser bem legal. Vitor, eu te conheço, né? A gente já conversou bastante ao longo dessa semana aí, batendo papo, fazendo teste de live, né? E eu queria que você agora se apresentasse para as pessoas, porque eu te conheço, há alguns colegas aqui que te conhecem também muito bem, né? Mas eu queria que você falasse um pouco da sua formação, o que, que você já fez, o que, que você está fazendo agora, para antes da gente começar a compartilhar seu conteúdo, pode ser? Claro, é um prazer. Maravilha, então. Fica à vontade aí, fala do jeito que você quiser, a casa é sua. Beleza. Bom, gente, eu sou o Victor Quintas, né? Eu me formei no mestrado lá no Museu Nacional de Zoologia, atualmente estou fazendo doutorado em Zoologia lá também. Mas eu fiz a minha graduação no IFRJ Maracanã, ali, vizinho da UVA, né? Em biotecnologia, só que não era muito bem assim, a área que eu queria seguir, aí eu fui para a zoologia. E desde a iniciação científica eu estou trabalhando com cigarrinhos lá no Museu Nacional e agora estou fazendo meu doutorado também com parceria com o laboratório de entomologia lá da UFRJ. E eu sempre trabalhei assim com cigarrinhos, né? Desde taxonomia, filogenia e agora estou começando a trabalhar também com biogeografia. Isso aí. Maravilha, obrigado, Vitor, por sua breve introdução, né? O pessoal tá chegando aqui, ó, Natália Ulen, Peckley. Ah, vai com tudo, Vitor, essa te conhece, hein? Maravilha, então. Vitor, vamos começar a compartilhar seu conteúdo, então, querido, para a gente trazer aí esse universo, né, das cigarrinhas, dos hemípteras, que com certeza é um universo que é pouco conhecido, né, Vitor? Tem pouca gente desenvolvendo pesquisa nessa área e a gente fica feliz de conseguir trazer um especialista, né, nessa temática. Eu vou colocar aqui no ar, né, o seu compartilhamento. Nós já estamos vendo em tela cheia, tá bom? Fica à vontade, caso você queira começar a sua compartilhamento, a sua apresentação. Tranquilo, então. Eu vou começar, então, beleza? Pode ser, vai lá, manda fogo. Bom, gente, eu vou falar hoje sobre hemíptera, né? Então, eu vou explicar, assim, introduzir um pouco quem são os hemípteros, vou falar sobre o desenvolvimento deles, que é um tema que eu gosto bastante, inclusive eu estudei isso no meu mestrado, e também vou contar algumas curiosidades, né? Como eu falei, eu sou doutorando em zoologia no Museu Nacional, pertenço ao setor de hemíptera, e tenho feito também pesquisa em colaboração com o Laboratório de Entomologia da UFRJ, que a minha orientadora é de lá. Então, assim, estou muito feliz de poder participar do Café com Ciência. É um evento, assim, que eu conhecia ali de estar perto da UVA, né? Da Veiga de Almeida, ali pelo museu, pelo IFRJ. Então, é muito legal, assim, estar participando, né? Então, né, primeiro, assim, mostrando quem são os hemípteros, eu vou começar na etimologia mesmo, que vem do grego, né? M, metade, e pteron, asa. Então, esse nome faz referência às asas anteriores desses insetos, principalmente a dos percevejos, que é esse aqui na direita, por exemplo. A gente pode ver que a asa ela tem essa parte mais endurecida aqui e uma parte mais membranosa abaixo. Mas essa ordem ela tem vários insetos conhecidos, né? Como, por exemplo, as cigarras, as cigarrinhas, os percevejos, os pulgões, as colchonilhas, que eu vou mostrar mais para frente. Aqui, inclusive, é a cigarrinha que eu estudei no meu mestrado, aqui embaixo, essa retinha com essa manchinha amarela no dorso, que é uma das mais lindas, ao meu ver, né? É a cavicchiana, conhecida como o gênero cavicchiana, a espécie é a cavicchiana bromelícola. E aqui na esquerda a gente tem o barbeiro, né? Temido barbeiro, e aqui em cima a cigarra. Então, assim, essa ordem, eu vou falar rapidamente, né, ela é dividida em três subordens: esternorrinca, que é a subordem que nós temos os pulgões, as colchonilhas, alquenorrinca, que é onde a gente tem as cigarras, cigarrinhas, soldadinhos, cigarrinhas das pastagens, e heteropterodeia, que é onde nós temos os percevejos, né, tanto terrestres quanto aquáticos. Então, por exemplo, a barata d'água,
a Maria Fidini, do Barbeiro, estão em Heteropterodéia. Bom, então a gente pode ver, né, que essa ordem ela é a quinta maior ordem de insetos em número de espécies, né, tem cerca de 100 mil descritas no total, o que daria assim, mais ou menos uns 10% da diversidade total de insetos. E dessas 100 mil, 30 mil são encontradas no Brasil. E essa ordem ela é a maior ordem dos insetos que são hemimetáboles, né, que eu vou explicar mais para frente. Mas como eu estava falando com vocês, né, essa ordem ela tem muita diversidade dentro dela, né? Então a gente pode ver que temos aqui na esquerda as cigarrinhas, né? Aqui nós temos as moscas brancas, que são os esternorrinca também, as cochonilhas, então temos aqui de novo uma outra cigarrinha, que é o soldadinho, temos a cigarra, os cercopídeos, que são as cigarrinhas das pastagens, tem uma importância econômica bem grande. Aqui nós temos, aqui na esquerda, no canto inferior esquerdo, nós temos os pulgões, também tem muita importância econômica. E aqui na direita, essa prancha aqui inteira é de percevejos, né? Então a gente pode ver, por exemplo, esse daqui que eu estou circulando, ele é o percevejo, conhecido como percevejo gaúcho, que tem a perna aqui um pouquinho mais inflada, né? A tíbia, então ele tem assim essa particularidade. Quando eu tinha uma goiabeira em casa, era danado de encontrar esses percevejos lá, querendo detonar minha goiabeira, né? Tem aqui a Maria Fedida, esse daqui do cantinho direito, então bem comum também. Esse de Elastocoride, ele já é um pouco que vive em um ambiente mais úmido, né? Ele vive ali na beira de rios e tal. Ele tem também a capacidade de se camuflar ali no solo, então é bem legal. Então a gente está vendo aí, né, que como que é diferente assim, né, as cores, o tamanho, como nós temos muita diversidade nessa ordem. Né? E uma das características principais dessa ordem, né, junto com a quase em formato de hemiélitro, nós temos então o aparelho bucal, que é em forma de rostro, que é uma espécie de um canudinho. E, por exemplo, os que são fitófagos, que são os que se alimentam de seiva vegetal, eles vão perfurar a folha e vão sugar a seiva, né? Os que são predadores, por exemplo, os reduvídeos, né, que são predadores de outros insetos, eles podem, por exemplo, perfurar uma mosca, um mosquito, sugar o fluido deles, né? E os que são hematófagos vão usar isso para sugar o sangue do homem ou então de outros animais, né? Entre eles tem lá o barbeiro. Então, assim, duas características importantes dessa ordem, né? É essa asa, que tem essa parte mais coriácea e a parte mais membranosa, e também esse aparelho bucal em forma de rosto, que é como se fosse um canudinho. Então, nós temos aqui, né, os hemípteros de importância médica, que são os que podem trazer algumas complicações para seres humanos ou animais. Então, por exemplo, nós temos aqui o barbeiro, que é o que pode transmitir, né, a doença de Chagas, e temos aqui os simicídios, que esses daqui são os percevejos da cama. Eles não transmitem doenças como o barbeiro, por exemplo, mas dependendo da quantidade de simicídios que podem picar uma pessoa quando ela está deitada, por exemplo, numa cama, ela pode desenvolver uma reação alérgica bem complicadinha, assim. Então, esses daqui são basicamente os hemípteros de importância médica. Já os hemípteros de importância econômica, nós temos, assim, as cigarrinhas no geral. Né, muitas são capazes de transmitir doenças para plantações, né? Então, por exemplo, temos aqui no Brasil algumas que são bem características para transmitir a bactéria Xylella fastidiosa para plantações de laranja, uva. Temos essas cigarrinhas das pastagens, né, essa daqui que eu destaquei, que ela pode destruir assim, lavouras de milho. Então, assim, ela tem uma grande importância econômica para o Brasil, né? E aqui abaixo tem esses percevejos, né, que eu separei, que eles possuem muita importância econômica para plantações de soja, porque eles também podem transmitir doenças. Então, a gente está vendo aqui, né, como que os hemípteros eles podem atuar aí, né, tanto na importância médica, né, como mostrei antes, transmitindo doenças ou provocando reações alérgicas. E também temos o de importância econômica, né, que são os que podem gerar danos assim, incalculáveis para a agricultura, né, transmitindo doenças para plantações, para diversos tipos de plantações aí, e a gente sabe como que esse fato é importante no Brasil, né? Temos assim, uma grande importância para a agricultura e aí eles acabam transmitindo essas doenças e detonando assim, as plantações. Né?
Então, aqui, já falando sobre o desenvolvimento desses insetos, que particularmente é uma das partes que eu acho mais fascinante de conversar assim, né? Nos insetos, no geral, nós temos dois tipos de metamorfose, né? A completa, que é, por exemplo, aquela que a gente pode observar no besouro, nas moscas, nas borboletas, onde tem a fase larval e depois temos o adulto, né? Que é bem diferente um do outro. E a metamorfose simples, que ela é dividida, né? Nós temos, assim, melhor dizendo, dois tipos, que é M-metábulo e paulometábulo. Essa metamorfose simples, basicamente, os imaturos, né, vamos dizer assim, entre aspas, os filhotes, eles são semelhantes aos adultos. Porém, eles possuem algumas diferenças que a gente vai observar agora. Mas antes, né, eu vou explicar qual é a diferença entre M-metábulo e paulometábulo. Porque tem muita gente assim, que usa o M-metábulo para tanto insetos aquáticos como insetos terrestres. Né? Só que assim, a gente vai ver aqui que o termo M-metábulo, né, que também é conhecido como metamorfose incompleta, ele é mais restrito assim, a insetos que eles vão possuir essa fase de ninfa no ambiente aquático, como, por exemplo, as libélulas. E essas ninfas, elas são conhecidas como náiades. Então, esses animais, esses insetos M-metábulos, eles vão ter essa fase ninfal, né, com essas ninfas conhecidas como náiades, e elas vão respirar pelas brânquias, porque o desenvolvimento deles vai ser dentro da água. Né? Então, e ele também vai ter algumas diferenças em relação ao adulto. Então, aqui eu estou trazendo o ciclo de vida da libélula, né? Então, aqui a gente tem a cópula, né, entre o macho e a fêmea. A fêmea, ela vai ovipositar dentro da água, né? Então, por exemplo, ela vai escolher um galho, uma planta, algo assim, que esteja ali, né, naquele limiar. Então, ela vai colocar os ovos dentro da água. Então, os ovos vão eclodir e a ninfa vai ter a fase, a náiade, né, melhor dizendo, vai ter a fase juvenil dela dentro da água. E aí ela vai ter as mudas, né, que eu vou mostrar mais para frente como que é esse processo. E aí, quando chegar a hora dela se transformar no adulto, ela vai sair da água e vai realizar essa última muda para adulto fora da água, né, que nem está aqui nessa foto. Aqui tem uma história interessante que eu aprendi fazendo uma disciplina no mestrado de entomologia cultural, que em alguns países europeus, nos Estados Unidos também, se não me engano, eles usam esse ciclo de vida das libélulas para contar para crianças, adolescentes, sobre a morte, né? Porque na história, essas náiades, elas estão conversando uma com as outras, e aí elas reparam que uma some. E aí elas ficam falando assim, ah, quando a próxima sumir, volta para contar para a gente. Só que isso não vai acontecer, né? Como se fosse o processo da morte. O pessoal, né? A pessoa que morre, ela como se tivesse indo para o ambiente terrestre. Né? Então, nós temos aqui também então, o desenvolvimento paulometabólico, né? Que esse daí é uma metamorfose gradual que acaba englobando, né, os insetos de metamorfose simples, excluindo os ametábulos, onde os adultos eles vão possuir asa e vão viver no mesmo habitat das ninfas. E essas ninfas, né, que já são conhecidas como ninfas, eles são bastante similares aos adultos. Então, a gente pode ver aqui, isso ocorre, por exemplo, em hemíptera, né? E também em ortóptera, né? Os gafanhotos meninos. A gente, então, pode notar que no ciclo de vida, né? Nós temos aqui um percevejo, uma fêmea, que ovipositou. Então, aqui está o ovinho dela. E aí, o ovinho vai gerar essa ninfa de primeiro estágio. Depois nós temos o desenvolvimento, né? Geralmente, essas ninfas, elas têm 5 estágios de crescimento. Então, quando chega aqui no 5º estágio, né? Ela vai ter essa estrutura aqui que eu estou mostrando, são as tecas alares. No adulto vai dar origem às asas. Então, assim, um ponto forte da metamorfose completa, né, aquela que, por exemplo, nós temos as larvas e depois um adulto, por exemplo, em mosca, é que elas se alimentam em hábitats diferentes, né? Não tem aquela competição. Então, uma possível desvantagem desse desenvolvimento, do paulo metabólico, né, é que tem essa competição entre as ninfas e os adultos. Porque elas vão ficar ali mais ou menos na mesma planta, né, competindo pelo alimento. E elas realmente assim, são como se fossem miniaturas do adulto, né, só que possuem algumas diferenças.
Agora, sim, explicando um geral do desenvolvimento de hemiptera, né? Então, a gente tem que as ninfas elas vão ter entre 1 e 25 milímetros, então vai depender muito da espécie, né? Algumas espécies são pequenininhas, outras são um pouco maiores, então o tamanho da ninfa vai acompanhar um pouco isso. Né? Lembrando que a ninfa ela vai passar por algumas fases de crescimento, e aí ela vai crescendo ao longo desse desenvolvimento, vou mostrar mais para frente também. E, no geral, essas ninfas elas são ovais, como, por exemplo, essa daqui no canto esquerdo, né? Essa ninfa de percevejo, são mais ovaladas, e outras algumas são mais alongadas, ovais alongados, que nem esse népide aqui, que é um percevejo aquático. E a gente tem também algumas ninfas bem diferentes, como essa daqui de Pisilide e de Aleirodídeos, que são as ninfas assim, bem diferentes. Né? Então, tem um pouco de tudo em hemíptero. Muitas vezes essas ninfas vão possuir espinhos e cerdas espalhados pelo corpo, e os olhos compostos, geralmente, eles vão estar bem desenvolvidos. Então, eu vou dar uma caracterização geral, né, das ninfas de hemíptero para depois mostrar alguns casos específicos, algumas curiosidades. Então, no geral, como eu falei para vocês lá atrás, as ninfas elas vão ter essas estruturas chamadas tetrasalares, que nos adultos vão dar origem às asas, né, que nem está aqui nesse quadradinho azul que eu destaquei para vocês. Geralmente, essas tetrasalares elas estão melhor desenvolvidas a partir do terceiro ou quarto estágio. Geralmente, a partir do terceiro já dá para notar, mas dependendo da espécie, só dá para notar a partir do quarto. E, no geral, também é possível diferenciar os sexos, né? Mas com a estrutura ainda não funcional, né? Então a gente faz um estudo, né, de observação também para ver assim, o macho e a fêmea, mas a partir do terceiro estágio já dá para a gente diferenciar o que vai ser uma fêmea e o que vai ser um macho. Então, eles podem ter alguns tipos de desenvolvimento, de gerações, né? E, por exemplo, eles podem ser uni, bi, tri ou multivoltinos. Então, uni seria uma geração por ano, bi, duas, tri, três e multivoltinos, quatro ou mais. Geralmente, eles vão possuir cinco estágios ninfais, né? Que é o que eu estou mostrando aqui nesse esquema. Então, tem a oviposição, a ninfa de primeiro estágio vai eclodir, e aí temos primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto e o adulto. E, geralmente, esses insetos eles passam a fase de inverno como adultos. Né? Mas tem espécies que passam na forma de ovo, né? Ou então em forma de ninfa mesmo. Aqui nesse slide eu estou mostrando os diferentes tipos de ovos que nós podemos ter, né, em hemíptera. Tem alguns ovos que são um pouco mais alongados, cilíndricos, né, como esse daqui, que parece uma balinha daquela tic-tac. Nós temos esse daqui abaixo, que parece uma bolinha mais redonda, né? E esses dois aqui são ovos de percevejo, da mesma família, pentatômide. Então, a gente tem uma diferença na forma do ovo dentro da família mesmo. E aqui, por exemplo, o cicádide já é um ovo um pouco mais alongado, né? Parece que ele está ali, mesmo que prendendo a ninfa, né? Então, a gente vê que tem várias formas, tamanhos, cores, né? Então, a diversidade que a gente vê na ordem hemíptera, ela é refletida também na forma dos ovos. Aqui é um vídeo rápido que eu vou mostrar para vocês, mas antes eu vou tentar explicar o que acontece, né? Esse processo ele pode levar alguns minutinhos. Então, eu vou mostrar aqui que é o momento um pouco depois que a ninfa saiu do, está tentando sair do ovo, né? Então, essa aqui é uma ninfa de Rhodnius prolixus, né? Um barbeiro. E aqui nós temos uma estrutura aqui em cima, como se fosse um anel, né? Mas isso é como se fosse um chapéuzinho. E aí, essa estrutura ela é um pouco mais enfraquecida do ovo, que é justamente por onde essa ninfa vai romper o ovo, né, com a cabeça. Então, ela vai romper o ovo ali pelo opérculo, vai começar a sair e depois vai descansar um pouquinho. Vou mostrar para você. Então, assim, ela está fazendo os movimentos repetitivos, né? Para tentar sair do ovo. E enquanto ela faz isso, ela tem um grande gasto energético, né? Para tentar se livrar ali. Ela tem também uma cutícula embrionária, vai dar para ver melhor um pouco mais para frente, que está também dando uma protegida nela dentro do ovo, né? Então ela precisa se livrar do ovo e também dessa cutícula. Então ela começa a fazer esses movimentos para isso.
a gente pode começar a reparar agora que as pernas aqui, elas pareciam que estavam um pouco mais presas, mas agora a gente vê que ele já está conseguindo movimentar um pouco melhor. Que é que ele já está conseguindo sair desse envoltório, né, dessa cutícula. Aqui ele já saiu um pouco mais. Então ele começa a se mexer para lá e para cá para conseguir sair, né, de dentro dessa cutícula embrionária. Então aqui a gente já vê que as pernas já estão bem mais soltas, né? Então ele está tentando ali se desvencilhar. Então ele começa a fazer esses movimentos repetitivos, começa ali aos poucos e se liberando dessa cutícula embrionária. Aqui, ó, saiu na hora, mas aqui a gente tem o opérculo que eu falei para vocês, que é como se fosse um chapéuzinho que fica ali no ovo, né, protegendo, mas é também uma área que ele vai romper com a cabeça, né, e vai sair. Então ele já está quase aqui. Aqui, deu para ver bem o opérculo agora. Ele já está quase saindo ali, quase se livrando de vez. O envoltório conseguiu. Está ali no finalzinho do envoltório. Da cutícula, né? E pronto, ó lá. Foi embora. Como eu falei para vocês, né? Esses insetos, eles vão ter esse crescimento, né, gradual. Então, nós temos ali o primeiro estágio, o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto. Então, eles têm esse crescimento, eu costumo falar assim, que é como se fosse uma escada, né? Porque ele vai ter um crescimento rápido, vai parar, e aí, nessa parada de crescimento, ele vai desenvolvendo o exoesqueleto novo. E aí, ele realiza o nudo, e de novo faz esse crescimento rápido, para, vai desenvolvendo o novo exoesqueleto, faz a muda e cresce de novo. Né? Então, ele vai precisar, porque assim, ele vai crescendo dentro daquele exoesqueleto antigo, né? Como se fosse uma casca. Então, conforme ele vai crescendo ali dentro, vai ter um momento que ele vai ter que romper aquilo para ele produzir um novo, né? Então, é isso, assim, essa troca de casca, ela é conhecida como muda ou equidina. Aqui tem um videozinho também, bem legal, bem didático, que mostra o momento de uma muda de uma ninfa de Rhodnius prolixus. Também é um barbeiro, né? Então, só para mostrar para vocês, tem uma linha aqui, não está dando para ver bem agora, mas quando ele romper a gente vai ver bem. Essa linha se chama linha de equidíase ou linha de muda, né? Que é uma parte mais fraca do exoesqueleto, que é justamente por onde ele vai começar a romper esse exoesqueleto que ele vai abandonar. Então, ó, ele começa a fazer esses movimentos, começa a romper o exoesqueleto antigo por ali. Então ele começa a sair, ó, aqui já dá para ver bem as tecas alares, né, que eu falei para vocês antes, que vai dar origem, que vão dar origem, né, às asas. Então, e aí ele começa a sair desse exoesqueleto antigo. Aqui esses movimentos assim, meio de Frankenstein, é o bombeamento da hemolinfa para as pernas e para o restante do corpo, né, ele começa a bombear isso e ele faz uma pausa ali, né, para se organizar assim, vamos dizer. E assim, por que ele fica um pouco mais claro, né, do que antes? Porque antes, né, eu vou até voltar o vídeo aqui, antes ele estava bem escuro, né? E agora ele já está bem clarinho, porque ele ainda vai ter a maturação desse exoesqueleto, né? Ele ainda vai esclerotizar. Então ela começa assim um pouco mais clara mesmo, que o exoesqueleto ainda está fraco e tal. E depois quando ele começar a ficar mais forte, né, ter esse fortalecimento, ele vai ficar da cor de antes. E eu percebi assim, que esse processo muitas vezes ocorre durante a noite. Né? Em tese, o inseto ele vai estar assim, mais protegido, ali no escuro e tal, né? Porque ele, muitas vezes a cor também ajuda ali na proteção dele. Né? Então, imagina, a ninfa é muito escura, né? E aí vai ficar clarinho assim, vai ser um alvo fácil para os predadores. Um outro comportamento bem interessante dentro de Lytra, que dá para notar assim, né? Isso daí eu notei uma vez, indo num médico, eu encontrei numa folha de árvore uma fêmea de percevejo protegendo seus olhos. Né? Eu botava o dedinho ali perto e ela tentava me empurrar para lá e para cá. É bem legal isso. Tem esse cuidado parental, né? Em algumas famílias, o macho também tem isso, mas muitos são a fêmea, né? As fêmeas que possuem. Então aqui eu trouxe alguns exemplos, né? Tem esse percevejo aqui, da família Tingid, que tem esse cuidado parental, a fêmea está aqui de olho. Nos pentatômides, a fêmea cuida tanto dos ovos como das ninfas também.
E aqui a gente tem uma coisa interessante, que são as ninfas de percevejo, elas estão se alimentando desse líquido que estava ali dentro do ovo, né? Que é bem proteico para elas. Aqui embaixo nós temos cigarrinha, né? Os soldadinhos, os membracídeos e os epiolionides. E também possuem esse cuidado parental. Uma vez eu estava coletando em Valença e vi uma fêmea de um gênero de membrácide tendo esse cuidado parental. Bem legal, assim, foi bem interessante ver isso ao vivo, né? Aqui nesse vídeo eu vou mostrar para vocês o cuidado parental de um percevejo da família Scutellaride, que muitos confundem com o besouro, né? Mas na verdade é um percevejo. E aí vocês vão ver como que é legal esse comportamento. Ali está chegando um besouro, né? Poderia assim, representar um perigo ali para ela, então ela botou ele para correr, né? E esse movimento aqui, eu vou até voltar o vídeo. Esse movimento que ela faz aqui, como se fosse raspando ali na folha, faz um barulhinho que é como se fosse um grito de vitória dela, né? Que ela conseguiu espantar ali esse besouro. Então é bem interessante esse comportamento, né? Então a gente pode ver que realmente ela bota para correr. Quem chega ali como uma possível ameaça. E aqui os ovos já eclodiram, né? Já estão as ninfas aqui. Então ela cuida tanto dos ovos quanto das ninfas. Então é bem legal isso. Aqui já mostrando alguns exemplos, né? Dentro da ordem, né? Alguns exemplos curiosos. Eu peguei algumas famílias assim, porque, no geral, o desenvolvimento dentro de Hemiptera é aquele que eu mostrei para vocês, né? Tem o ovo, os 5 estádios ninfais e o adulto. Mas, né, como toda regra tem exceção, né, a gente tem alguns casos legais, assim, algumas curiosidades interessantes dentro da ordem. Então, começando aqui pelos afídeos, né, que são os pulmões, a gente tem essa curiosidade, né, de que eles têm tanto reprodução assexuada como reprodução sexuada. Vai depender assim do período do ano, né? Então, entre o fim do verão e o início da primavera, eles realizam a reprodução sexuada com os machos alados. Agora, tirando essa época, né, o restante do ano inteiro, a reprodução é assexuada, ou uma fêmea fundando uma nova população, por partenogênese. Então, assim, é um comportamento bem interessante, né? Então, agora, já indo assim para os alquenorrinca, eu tenho aqui a família Fulgoride. Esse comportamento é bem legal, tanto das fêmeas como das ninfas, né? Que as fêmeas de muitas espécies, elas colocam os ovos cobertos com cera. Então, essa característica é bem interessante, porque apesar de não ter o cuidado parental, pelo menos eu nunca encontrei registro de cuidado parental em Fulgoride, as fêmeas têm essa característica de colocar os ovos com cera, né, que vão dar uma protegida assim, nos ovos, né? E também uma característica bem legal e bem interessante é que a maioria dos imaturos dessa família, né, a maioria das ninfas, elas possuem essas plaquinhas aqui no final do abdômen. Essas plaquinhas, elas produzem tufos de cera. E aí também, assim, é uma característica bem interessante, bem legal de Fulgoride, né? Então, se um dia você estiver aí na mata e encontrar um bichinho assim, pode já ter quase certeza que é uma ninfa de Fulgoride. É bem interessante, assim. E também o resto do corpo das ninfas, ela dependendo, também pode produzir, assim, um pouquinho de cera. Então, é uma característica bem legal, né, desses Fulgoride. Já, assim, um dos casos mais bacanas e interessantes de Hemiptera, né, a gente tem as cigarras, da superfamília Cicadoide. E uma característica assim, marcante é que as ninfas de cigarra, elas possuem as pernas anteriores fossoriais, né, que está aqui destacado, a gente pode ver aqui também abaixo. Essas pernas fossoriais, elas são utilizadas para escavar. Então, assim, se você encontrar uma ninfa que tem uma perna dessa, assim, mesmo que você não conheça a ninfa direito,
você já pode cravar que é uma ninfa de cigarra. Porque elas são, assim, as únicas dentro de Hemiptera que têm essa característica. E também uma curiosidade bem legal dessas cigarras é que elas podem viver entre 4 e 17 anos, né? Depende da espécie, claro. No subsolo, se alimentando diretamente de raízes. Porque as ninfas, elas possuem toda a sua fase de desenvolvimento no subsolo, né? Se alimentando das raízes, sugando a seiva das raízes. Então, a gente tem aqui a ninfa da cigarra e a forma adulta dela. Aqui é um videozinho rápido também de uma ninfa de primeiro estágio, né? Que é logo quando sai do ovo, de uma cigarra. Então, eu vou explicar para vocês como que é o ciclo de uma cigarra, né? Então, a gente vai ter a cópula, né, entre o macho e a fêmea. A fêmea vai escolher alguma folha, algum galho para ovipositar. E depois do tempo necessário, né, para a ninfa se desenvolver ali dentro do ovo, ela vai eclodir e ela vai cair lá de cima mesmo. Por isso até que aqui no vídeo ela já está meio devagar, assim, né? Já teve uma queda, coitada. Meio longa, né? Até ela se recuperar ali, né? Então ela vai cair lá de cima, no solo. Quando ela cai no solo, a gente pode ver aqui, que tem essas pernas aqui, ela já começa ali a procurar algum local para fazer esse túnel, né? Que aí ela vai cavar diretamente ali do solo, lá para a raiz da planta. E muitas vezes as cigarras, elas utilizam a raiz da planta onde ocorreu a oviposição. Então, por exemplo, vou imaginar que você tem uma planta aqui, né? Uma árvore. A fêmea que colocou os ovos, botou nessa árvore aqui, a ninfa vai cair daqui do galho ao solo e vai procurar a raiz dessa árvore mesmo. Então, ela vai estar lá, vai estar se alimentando da raiz. Como eu falei, pode durar de 4 a 17 anos, dependendo da espécie. Aí ela vai voltar vai sair do subsolo, né? Vai procurar a árvore, vai começar a subir e aí vai procurar um ponto onde ela vai poder realizar a última muda para adulto. Então isso daqui dá para a gente ver nesse vídeo aqui, bem legal. Então nesse vídeo aí a gente está vendo como que é esse processo. E até tem alguns eventos que eu vejo assim, principalmente nos Estados Unidos, o pessoal realmente se prepara para ver, né? Porque elas saem do subsolo, né? Chegam ali e vão em direção à árvore onde elas ficaram se alimentando pela raiz. E como a gente pode ver, é um evento que ocorre ali. As ninfas quase todas ali, elas saem ao mesmo tempo, né? Então tem realmente assim, uma marcha dessas ninfas em direção à árvore. Então elas chegam, começam a subir essa árvore, procuram um ponto. E como eu falei para vocês antes, né, esse processo de muda, né, tanto de uma ninfa para outra, como de adulto para o adulto, né, ela ocorre à noite, geralmente, né, que é onde ela vai estar ali mais protegida, em tese, né, de possíveis predadores. Porque, como eu falei, né, ela ainda vai estar com o exoesqueleto um pouco mais fraco. Ó, aqui, ó. Justamente o que eu falei para vocês, essa linha de muda de equidíase, né, um pouco mais fraca no exoesqueleto, vou até voltar para mostrar, ela começa a romper justamente por aqui. Então ela começa a romper ali, o exoesqueleto antigo começa a sair ali do interior, né, da última muda dela ali, do quinto estágio. E aí ela faz esse movimento assim que eu acho bem bonito, né, bem interessante. E aí começa a ter o bombeamento da hemolinfa, né? Tanto para as asas quanto para as pernas. E aí a gente vê aqui como que é diferente, como que ela sai diferente, né? Daqui a pouco vai mostrar ele já com o exoesqueleto mais pronto, né? Mas olha só como que ela sai. Ela sai clara, com uma mancha, com duas manchas pretas aqui, um pouquinho aqui na cabeça, na coroa, né? E, cara, ela vai ficar bem diferente. Então é por isso que eu estou falando que esse processo precisa ser um lugar assim, protegido, porque ela está com esse exoesqueleto ainda bem fraco. Então aí teve um bombeamento da hemolinfa para as asas, né? A hemolinfa foi aqui por esses canais aqui, que são as veias das asas.
aqui é legal, né? Isso daqui, muitas vezes, isso aí, quando eu era criança, meus avós sempre falavam: ah, a cigarra cantou até explodir, né? Mas, na verdade, ela não canta até explodir. O que acontece é que a gente encontra essas cascas, né? Que é quando ela está no quinto estágio, se transforma no adulto. Ele, na verdade, ela não cantou até explodir. Ela só largou ali o último exoesqueleto dela antes dela virar adulto. Então, assim, acho que todo mundo aí já deve ter escutado essa história, né? Então, o que a gente encontra ali não é nada de uma cigarra que explodiu cantando, não. É essa casquinha. E aí a gente vai ter, agora, ó, como eu falei para vocês, né, um processo que ocorre assim, várias ninfas ao mesmo tempo. E aí aqui tem muita casquinha junto aqui, né? E aí, cara, isso é bem interessante, que ocorre tudo ao mesmo tempo. Né? E aqui, para finalizar, então aqui, ó, a quantidade que tem aqui na água, no chão, tem muita mesmo. E aqui é o adulto, como ele fica. Como eu falei para vocês, né? O adulto que está aqui, ele é esse daqui, ó. Esse preto, né? E aí vocês viram ali no vídeo como que ele sai, né? Ele sai, ó, uma cor totalmente diferente, né? Que é o que eu falei. Ainda vai ter a maturação do exoesqueleto. Bom, continuando, nós temos aqui os membracídeos, que são popularmente conhecidos como soldadinhos, né? São os cigarrinhos. E eles têm, assim, formas bem legais. Mais para frente eu vou mostrar para vocês. Mas uma característica legal do desenvolvimento desses soldadinhos é que nós temos o cuidado parental, né? As fêmeas protegem os imaturos, como eu contei para vocês numa coleta que eu fiz lá em Valença, eu vi isso. E essas ninfas, elas ficam todas juntinhas. É bem fofinho, assim, que nem está aqui nessa foto aqui abaixo. E como eu mostrei para vocês, né, as ninfas também têm essas formas bem diferentes, que nem o adulto. Né? O adulto aqui tem um pronoto bem desenvolvido, né? E aqui a ninfa tem esses espinhos aqui. Então, aqui a outra já é diferente também. E vocês podem perceber, né, como que muda também às vezes, né? Como que a ninfa é bem diferente do adulto, né? A ninfa aqui é clara, aqui o adulto já é preto, então é bem diferente. Por isso que muitas vezes é difícil associar a ninfa do adulto, né? Tem que ser assim, um estudo muito mais elaborado, né, para conseguir ver de cara qual é. Ah, uma coisa que eu esqueci de comentar é que tanto os adultos quanto as fêmeas, elas também têm uma relação bem interessante com as formigas, né? Porque eles produzem um líquido açucarado que é chamado de honeydew, que as formigas adoram. Então, elas meio que dão uma protegida nessas cigarrinhas, porque esse líquido ele é expelido durante a alimentação. Então, as formigas pegam esse líquido e meio que cuidam um pouco dessas cigarrinhas, né? Desse soldadinho. Aqui nós temos as temidas baratas d'água. Muita gente tem medo dela e tal. Já tive amigo meu assim que me mandou um vídeo uma vez que essa barata d'água invadiu a sala dele. Ele falou que era um megazord. Mas, né, elas são aquáticas no geral. São conhecidas como insetos da lâmpada, assim, né? Também, porque eles realmente procuram assim, pontos de luminosidade, né? Por isso que ele invadiu a sala do meu amigo lá. E nós temos duas coisas interessantes aqui nessa família. Primeiro, né, dos Belastomatic. Primeiro nós temos assim, um gênero, que é o Letóceros, que ele coloca os ovos na superfície de plantas ou de pedaços de galho, de árvore, né? Mas eles têm que estar perto da água. Já vou mostrar para vocês por quê. Já o gênero Belóstoma e o gênero Abedos, as fêmeas, elas vão colocar uma quantidade de ovos assim, absurda no dorso do macho. E aí que tem a curiosidade. Não necessariamente é o macho que ela copulou. Então, às vezes, o cara ele pode estar carregando os ovos de outro macho. E então, aqui nós temos dois exemplos aqui em cima, né, de Letóceros. Aqui colocou os ovos, né, na superfície de um pedaço de galho. E aqui eu também acho que sim. E aqui embaixo nós temos exemplos dessa característica, né, da oviposição do dorso do macho. Aqui nesse vídeo é o do gênero Letóceros, que ele colocou esses ovos, né, a fêmea colocou esses ovos. Ah, esses ovos eles são colados na superfície da planta, ou do galho, ou do dorso, através de uma colinha especial que eles produzem. Então aqui, continuando, esse gênero Letóceros, a fêmea colocou ali nessa, como se fosse uma plantinha,
E aí a gente vai ver agora o momento de saída das ninfas, né, dos ovos. Então elas começam a ter aquele movimento repetitivo para sair do ovo, bombeamento da hemolinfa, e aí elas caem lá no labinho. Como eu falei para vocês, né, é, precisa disso, né? Quando está o macho, quando começa a eclodir o ovo, ele vai estar dentro da água, muito provavelmente, né? E esses que colocam na superfície de plantas, galhos, eles também estão eles colocam no lugar onde as ninfas, quando eclodirem do ovo, vão cair dentro da água, que nem a gente está vendo aqui. E aí ela já cai na água onde ela vai usar ali para viver. Né? Esse caso aqui é bem interessante, né? Que são os alidídeos, que as ninfas, assim, elas têm uma coisa bem interessante, né? Elas mimetizam formigas. Então, muitas vezes, assim, o pessoal acaba coletando essas ninfas achando que é formiga e fala, trabalho com percevejo, não quero saber de formiga. Só que se tu pegar o aparelho bucal, aqui, ó, o aparelho bucal dessa ninfa é claramente de uma hemíptera, né? Que é aquele que eu falei para vocês no começo da apresentação, que é em forma de rostro, né? Que é um canudinho que ela vai perfurar ali a planta ou o que seja que ela vai se alimentar. Então, assim, o cara olhando rápido, ele fala, ih, caramba, é uma formiga, eu tô nem aí. Só que não, né? É uma ninfa desse percevejo aqui. Então isso é bem interessante. E aqui também é um caso bem legal, que são dos fleídeos, que são os percevejos que eles são bem achatadinhos e eles habitam assim troncos de árvore. E, geralmente o ciclo de vida deles inteiro ocorre no tronco da árvore que eles estão habitando. Né? Então, aqui em cima a gente tem um percevejo, não sei se dá para vocês perceberem aí, mas eu vou aqui circular, ele está aqui. Percebeu que ele está bem escondido no tronco da árvore. E aí, uma coisa interessante, assim, isso daí eu descobri até assistindo o seminário de um amigo meu, lá do Museu Nacional, que ele estava fazendo uma disciplina lá de micterologia, as fêmeas também apresentam cuidado parental. Elas protegem os ovos e as ninfas. Mas ainda não se sabe por quê. Assim. Tinha algumas hipóteses de que as ninfas perfuravam o abdômen da fêmea para se alimentar e tal, mas nada comprovado, né? A hipótese que eu achei mais interessante para ser aceita ultimamente é que o cuidado parental, né, o cuidado materno, ele evoluiu nesse grupo para facilitar a alimentação e a proteção dessas ninfas e ovos. Por quê? Se vocês perceberem, os percevejos aqui, quando estão adultos, eles são muito bem camuflados no tronco da árvore, né? Então, aqui, estou olhando rápido, nem vê que tem um fleídeo ali. Mas, em compensação, olha aqui as ninfas e os ovos. São assim, de cara tu já vê que tem os insetos ali, né? Então eu acredito, né, pelo que eu estudei, assim, que esse comportamento deles ficarem escondidos ali, né, guardados, presos no abdômen da mãe, e ela ficar por cima do ovo, vai facilitar essa camuflagem, né? Porque a mãe e o pai, eles vão ficar ali bem camuflados no tronco da árvore. Mas a ninfa e o ovo são bem diferentes, então eles vão ser facilmente detectados por predadores. Aqui eu trouxe o ciclo de vida do simicídio, que, como eu mostrei para vocês antes, né, é o conhecido como percevejo da cama. Ele ocorre muito assim, em alguns países assim, mais frios, né? Mas também tem em países mais quentes e tal, temperatura mais quente. E eles possuem assim, uma grande intolerância à temperatura, né? Então é por isso que eles ocorrem nesses ambientes bem diferentes. Mas a temperatura ela vai regular quase tudo, né? Ela vai regular o desenvolvimento, a frequência de alimentação, a oviposição e a longevidade. E aí é bem interessante, né? Porque a gente pode ver aqui que as ninfas são bem parecidas mesmo com o adulto, né? O adulto é esse daqui, ele tem a asa reduzida. Esse daqui é um exemplo de um percevejo que é o Simex lectularis. E aí, o que é legal aqui nessa família, né? Legal para a gente que estuda, né? Não para quem vai receber, vai perder o sangue lá para eles, né? Mas é interessante que eles podem ter uma ou 12 gerações por ano. Ou seja, eles podem ter uma geração por ano ou uma por mês. Tudo isso vai depender da temperatura, da oferta de alimento, de tudo, né? Mas pô, é bem legal isso, né? E por que, que elas podem chegar a ter só uma geração por ano? Elas também têm a capacidade de ficar mais de um ano sem se alimentar. Então, dependendo ali, se ela conseguir se alimentar muito bem na oportunidade que ela tiver e depois ela ficar um tempão sem se alimentar, ela pode ficar de boa ali. E
uma característica legal, né? Por isso que ela também tem uma grande quantidade de gerações por ano, é que conforme a gente, conforme elas vão ter assim, uma maior disponibilidade de alimento, né, de sangue para elas sugarem, maior a quantidade de ovos que elas vão colocar. Então isso também vai ajudar no aumento do número de espécimes ali, né? E, que nem eu falei para vocês antes, né, eles têm essa importância econômica porque eles juntos ali, né, dependendo da quantidade de percevejos da cama que podem sugar sangue de alguém, pode ter uma reação alérgica bem chatinha. E aqui, né, os reduvídeos, né, os famosos barbeiros, eu coloquei aqui porque eu acho que dentro de Hemiptera deve ser assim, um dos mais estudados de sempre, né? Porque eles estudam tanto a biologia quanto a biologia deles, como também as ninfas, os ovos, né? E tem uma característica interessante que esses ovos eles podem ser colocados tanto em lotes como individualmente. E uma outra coisa interessante deles é que eles podem passar o inverno em qualquer fase da vida. Como eu falei para vocês antes, no geral eles passam na forma de adulto, né, os hemípteros. Mas esse daqui ele pode passar tanto na forma de ovo, de ninfa ou de adulto, que tiver ali na... Quando chegar o inverno, ele vai passar do jeito que ele tiver. Isso é incomum dentro de Hemiptera, né? Porque geralmente as famílias elas têm uma uniformidade, ou seja, a família que passa em forma de ovo vai só passar em forma de ovo, outra só em forma de ninfa, outra só em forma de adulto. Já os reduvídeos estão ali porque deve é, né? Se chegou o inverno, ele está em forma de adulto, vai adulto mesmo. Aqui, assim, eu vou mostrar para vocês o que, que eu estudei no meu mestrado, né? Rapidamente, porque é o que eu estava comentando, né? Essa parte do desenvolvimento é a parte que eu acho mais legal, assim, uma das partes que eu mais me interessa, no estudo de insetos no geral, né? Então, como eu trabalho com cigarrinhos, eu acabei pensando assim, fiz esse projeto de mestrado estudando, né, desenvolvimento de cigarrinhos. E aí, o meu projeto, né, se chamava Cavicchiana, Morfologia e Biologia das Ninfas de Cavicchiana Bromelicola, eu acabei descrevendo uma espécie nova também. Eu fui orientado pelo professor Gabriel, lá do Museu Nacional. E eu vou mostrar isso para vocês, porque assim, durante a apresentação, vai que alguém se interessou super assim, para estudar desenvolvimento de inseto, né? Pode, vou ficar até um pouco triste, né, se não foi mítero, mas se quiser trabalhar com outra ordem, pode trabalhar também, né? Mas, caso tenha interesse, né, é possível estudar assim. Né, tanto que eu consegui assim, fazer isso no meu mestrado. Então, né, nós, depois do meu mestrado, nós temos duas espécies conhecidas de cavicchiana. Tem a alpina, que é essa azul com preto e laranja aqui, que para mim é uma das mais bonitas que tem, se não for a mais bonita, sem clubismo, né? E tem a cavicchiana bromelicola, que é essa pretinha aqui com essa manchinha amarela. E essa cigarrinha assim, é tão diferente que ela foi alvo de uma reportagem na coluna New to Nature, daquele jornal britânico The Guardian, que nessa coluna o Dr. Quentin Wheeler, ele falava sobre alguns animais diferentes. E aí, quando ele viu essa cigarrinha de bromélia, né, que era o primeiro registro de cigarrinhas em bromélias, ele ficou assim apaixonado e fez uma coluna sobre isso. Aí eu também fui convidado a escrever um pequeno artigo sobre elas num site de um bromeliário, de um senhor que eu tive muito contato durante o meu mestrado, né, o senhor Oscar, que tem um bromeliário, e foi bem legal assim, escrever isso para ele, né, falar sobre a importância dessas cigarrinhas de bromélia. A cavicchiana alpina, né, que é essa espécie azulzinha aqui que eu descrevi durante o meu mestrado, ela foi alvo também de uma reportagemzinha ali da BBC Wildlife. Então, e também eu dei uma entrevista rápida para a revista FAPESP, falando sobre essas cigarrinhas também. Então, costumo brincar muito com o pessoal do laboratório, né, com o meu orientador, com meus colegas, que essa cigarrinha assim é bem pop, né, ela é bem famosa ali no meio. E essa cigarrinha ela é encontrada, né, exclusivamente em bromélias, como eu falei para vocês, do sudeste e sul do Brasil, né? Então, assim, durante meu mestrado, eu procurei descrever detalhadamente o ovo e os 5 estádios ninfais dessa cigarrinha, Cavicchiana bromelicola, descrever as mudanças que ocorreram ali ao longo do desenvolvimento e também determinar quais espécies de bromélia eu encontrei, né, nessas cigarrinhas. Eu fiz as coletas no Jardim Botânico, aqui do Rio de Janeiro. E o trabalho, assim, ele foi importante porque eu pude notar durante o desenvolvimento do meu projeto, né, tanto para escrever ele para tentar ser aprovado no mestrado, como durante a confecção do meu projeto durante o mestrado, que a descrição de ninfas, né,
é uma coisa assim muito pouco estudada ainda, muito pouco difundida. E apesar dessas cigarrinhas terem grande importância econômica, né, como eu falei para vocês, que elas podem transmitir doenças para plantações, né, e as ninfas também possuem essa característica, porque o que, é que acontece? Vamos supor, temos uma cigarrinha que ela transmite a bactéria Xylella fastidiosa para uma plantação de laranja. Vamos supor, essa cigarrinha está saudável, então ela sugou o líquido ali de uma folha que está contaminada com a bactéria. Ela vai ficar contaminada com essa bactéria, porque a bactéria ela vai ficar alojada no rosto, né? Que é aquilo que eu falei para vocês, que é como se fosse um canudinho. E aí, quando ela for sugar a seiva de um pé de laranja, por exemplo, que está saudável, ela vai transmitir para ele, porque o canudinho, ao entrar em contato com a folha, a bactéria vai passar para a folha, né? E as ninfas também possuem essa característica. Então, apesar dessa importância econômica, são raros estudos sobre ninfas aqui no Brasil ou até em outras partes do mundo. E aqui é uma foto que mostra a ninfa e o adulto, né? A ninfa é essa aqui mais clarinha e o adulto é esse aqui mais escuro. E como eu falei para vocês, né, é bem interessante notar isso, que a ninfa, ela, muitas vezes, é bem diferente do adulto. Então, pô, se tu pega assim, eu antes, pô, se alguém me fala que essa ninfa aqui é ninfa desse aqui, eu falei, não, tá doido, pô, é totalmente diferente. Mas é a ninfa dele. E aqui, né, o resultado que eu tive é que eu consegui coletar todos os estágios imaturos dessa cigarrinha de bromélias, né, da pequena bromelica. Então, a gente tem aqui do primeiro ao quinto estágio, né, o A é o primeiro, B é o segundo, C é o terceiro, D é o quarto e é o quinto. E a gente pode ver também que tem uma grande diferença de tamanho entre eles. Apesar de que na prancha está em todos os mesmos tamanhos, a gente pode ver isso através da escala. É que a gente vai vendo que a escala é de 1 milímetro, ela vai diminuindo conforme os estádios vão passando, né? Então, o primeiro estádio, por exemplo, aqui vai ter, sei lá, 1,5, 2. Já o quinto estádio vai ter 5, 6 milímetros. Então, isso é uma coisa interessante para a gente notar, né? Como que é diferente esse tamanho. E também dá para ver bem as tecas alares desenvolvidas, né? A gente tem aqui, a partir do quarto estádio, já no terceiro já dá para ver aqui, mais fraquinho, mas a partir do quarto já dá para ver bem as tecas alares que vão dar origem aos adultos. Bom, e aqui, né, infelizmente, a gente já está chegando no final da apresentação. Vou trazer algumas curiosidades de Hemiptera, né? Eu já trouxe algumas ali na parte do desenvolvimento, né? Mas eu vou trazer algumas, assim, em geral. Primeiro, essa da cochonilha, assim, eu acho bem legal, né? Que muita gente aí já deve ter consumido. E elas, quando são processadas, né, elas vão gerar esse corante, chamado corante carmim. Ele é utilizado, assim, na indústria alimentícia, né? Por exemplo, para dar aquela cor rosinha para aquele biscoitinho recheado de morango, para gelatina, para o iogurte, para geleia, ketchup, essa parte aqui do queijo também. Então, assim, a cochonilha ela é bem utilizada na indústria alimentícia para isso, né? Como corante, eles falam que é corante natural, né? Aqui tem essa característica da temida barata d'água, né? Que ela consegue ali se alimentar sugando ali, né, os fluidos de outros vertebrados, né? Tipo aqui, coitada, tartaruguinha que se deu mal. Tem aqui peixe, sapo. E o que eu achei legal dessa imagem aqui é que até a ninfa, ela pegou ali quem é do tamanho dela. O adulto foi no sapo adulto. Já a ninfa foi lá no girino. Então, assim, eles também conseguem se alimentar assim, de invertebrados, né, de outros insetos, por exemplo, e também consegue se alimentar de vertebrados. E olha, pega mesmo. Ó. Como deu para ver aqui, a tartaruguinha não gostou muito. Mas, né, aqui elas estão tendo dia de caçador, aqui tiveram o dia de caça. Porque em alguns países, principalmente países asiáticos, eles adoram consumir essas baratas d'água fritas, né, conhecido como entomofagia, né, que é o consumo de insetos na dieta alimentar, né? E aí eles fritam essas baratas d'água, o pessoal come. Eu nunca comi, não. Já comi outros insetos. Né? Gafanhoto, barata, agora barata d'água nunca comi, não. Esse daqui é uma história bem legal que tem dentro, assim, de Hemiptera, né? Que são esses fulgores lindos, que são a jequitiranaboia. Eles vêm do tupi-guarani, né? Que significa cigarra cobra, porque para alguns ela tem essa cabeça aqui que lembra uma cobra.
E tem um ponto assim, interessante dentro desses insetos, né? E é um ponto de 1864, se não me engano, que eles, lá eles falam que uma jequitiranaboia surgiu da floresta e atacou um barco. Esse barco tinha 9 pessoas. 8 morreram devido à criatura venenosa e o piloto só escapou porque se jogou no rio. Só que, na verdade, essa história é mentira, né? Porque esses insetos eles não vão picar ninguém, né? Eles não vão se alimentar de sangue de ninguém. Eles, muito menos, são venenosos. Né? Então, coitada, ela está levando a fama ali porque ela é bem diferentona. E também tinha uma história de um pesquisador, ou uma pesquisadora, não lembro agora, que coletou esses insetos, colocou numa caixa e eles estavam emitindo luz. Só que também é outra mentira. Eles não emitem luz. Então, esse daqui é bem engraçado, porque tem esses contos assim, né? Que ele matou um monte com veneno, que ele emite luz, só que não tem nada disso. Aqui, mostrando para vocês assim, a grande diversidade que a gente tem dentro dos membracídeos, né, que são conhecidos como soldadinhos, a gente tem uma grande variedade de pronotos, né, que essa parte aqui é o pronoto, e tem várias formas, né, tem esse daqui, por exemplo, que parece até a malévola, aqui no cantinho direito, tem esse que já tem um chifrinho, tem alguns aqui que o pessoal comenta que pode ser que mimetize formigas e tal, tem umas formas assim, bem diferentonas, né? Esse aqui parece um cajado, esse aqui está quase formando um círculo. Esse aqui é bem pronunciado. Esse aqui também é bem diferentão. Ó. Esse aqui já parece uma pedrinha. Então, assim, tem várias formas diferentes. Tem esse aqui também, que é bem um chifrezinho. Né? Tem alguns pesquisadores, né, que acreditam que essa projeção diferente do pronoto pode auxiliar na proteção deles. Porque alguns animais... eles têm a característica de ter uma memória, né? Então, por exemplo, vamos supor, esse daqui que parece a malévola. Um lagarto, por exemplo, foi lá e se alimentou dele e aí se machucou, esses espinhos furaram a língua dele. Quando ele olhar outra cigarrinha dessa, ele vai lembrar, ih, rapaz, essa daí eu dei mal, não vou pegar ela não. Bem interessante. E essa característica realmente é engraçada, porque hoje de manhã eu estava aqui em casa, fui lavar a toalha no tanque e eu não vi que tinha um percevejo nela. E esse percevejo, ele tinha duas projeções laterais no pronoto, parecem espinhos, não é aquele... quase me furou, eu não tinha visto. Quase furou meu dedo. Então, realmente, assim, deve ter alguma coisa a ver com isso. E aqui, né, eu acho que sem clubismo, são os mais lindos que tem dentro de Hemiptera, são as cigarrinhas. E o que eu vou contar aqui é que tem muitos amigos meus que falam para mim assim, cara, que legal, você gosta tanto de cigarrinha, de trabalhar com isso, né, que você chama até os bichos que você trabalha de uma maneira carinhosa, né, um apelido fofo, né, que você trabalha com cigarro. Eu falo, não, né, a cigarrinha não é um apelido fofo para cigarro. O que acontece é que elas são chamadas de cigarrinhas porque elas também possuem os mesmos órgãos que produzem som que estão presentes na cigarra. Só que esse som a gente não é capaz de ouvir. Então, elas produzem esse som ali para comunicação entre elas, né? Mas a gente não consegue escutar como a gente consegue escutar o das cigarras. Né? Bom, gente, então, assim, a palestra foi isso, assim, espero que vocês tenham gostado. Foi um prazer, assim, enorme participar do Café Consciência, é um evento bem legal que eu acompanho, assim, há bastante tempo. Fiquei bem lisonjeado, assim, bem feliz com o convite mesmo. Espero que vocês tenham gostado e qualquer coisa aí, pode perguntar. Valeu. Maravilha, Vitor. Vou retirar aqui a sua apresentação. Cara, eu estou aqui, eu até não consegui interagir muito com o pessoal aqui no chat, porque eu estou aprendendo demais. Achei maravilhosa a sua apresentação. Fiquei fascinado com as informações que você trouxe de um grupo que eu realmente desconhecia, acho que quase completamente, né? Você tinha visto alguma coisa na formação, na faculdade, depois não ouvi mais nada. E achei muito legal as informações que você trouxe, trazendo também curiosidades, né? Uma das coisas que mais me chamou a atenção foi aquele vídeo do cuidado parental, né? Que mostrou ali pelo menos duas situações de cuidado parental claramente identificado, né? Nada de... não é uma viagem
do pesquisador, né? Claramente você vê o inseto fazendo um movimento para espantar o possível predador, né? Assim, achei muito legal. E até ouvi alguns comentários aqui do perfil do Café Consciência, das características, da grande diversidade que eles apresentam. E aí o pessoal do Café Consciência falou assim: ah, criador de Pokémon, vem para cá ver, porque é uma diversidade fantástica, né? Assim, não só diferenciando de ninfa dos adultos, mas dentro do mesmo grupo você tem uma variedade assim, quase que absurda de organismos, né? Não, tem uma variedade assim, impressionante. E o que eu fiquei fascinado estudando, né, esses imaturos, é que essa variedade, né, essa diversidade, ela se estende para os ovos, para as ninfas, para tudo, cara. É um negócio assim, incrível. Você pega, tem muita diferença na cor, no tamanho, no formato do corpo. É uma ordem assim. Não é porque eu trabalho com ela, não, mas é uma ordem bem assim, fascinante, cara. Você não está puxando brasa para a sua sardinha, não. Ela é realmente fascinante. Os soldadinhos, né, como você chama, né, eles são assim, um mundo, né? Só de soldadinhos tem várias tropas, né? Não, é bem impressionante, assim, é uma variedade incrível. Impressionante é a palavra correta. Eu achei também muito interessante, Vitor, um vídeo que você mostrou, que é a marcha das ninfas, né? Elas saindo da base ali da árvore, né? Do ambiente oculto, né? E saindo durante a noite e subindo ali para fazer a sua transformação. Eu achei fascinante aquilo. E elas saindo sempre no mesmo horário, né? No mesmo período do ano. Achei fascinante, muito legal. Não, isso é bem legal. E tem realmente, eu estava até vendo outro dia, tem alguns eventos nos Estados Unidos que o pessoal realmente assim, marca para ver isso. Assim, porque eles conseguem ver, né? Por exemplo, o negócio vai acontecer em 4 anos. Então eles marcam ali, já está na hora de acontecer isso daqui. E realmente é assim, né? Saem as ninfas ao mesmo tempo, elas vão marchando para a árvore e aí, bum, vira todo mundo adulto. E isso são assim, centenas de espécimes, né? Centenas de animais que se deslocam ali. Eu queria fazer assim, algumas perguntas. Vou guardar as minhas agora, vou trazer a pergunta dos colegas, senão eu vou ficar batendo papo contigo aqui, tipo papo de bar, né? A gente vai ficar aqui conversando, eu te perguntando, eu vou trazer aqui as interações. A Natália adorou, a Natália fez vários comentários, a Daniele também, maravilha, aí, ótima palestra, grande conhecimento adquirido. A professora Dani Pedrosa deve ter aprendido bastante também com isso. A Tainá C4, ó, muito bom, o Vitor sabe muito. A Fabiana Feital, soldadinhos são lindos. Teve uma discussão aqui interna, se lá no grupo ali, qual era a mais bonita, né? Se era aquela alpina, se era a outra, das bromélias. Então teve uma discussão boa aqui, depois você dá uma olhada. Ó. Melhor ordem, gente, sem dúvida. A Natália. Maravilha. O Vitor, eu vou trazer as perguntas aqui. A primeira pergunta foi do Gabriel, foi lá atrás. Ah, tá aqui. O Gabriel é estudante de biologia do curso de Ciências Biológicas da UBA. Nos hemípteras, tem mais espécies venenosas ou a maioria das espécies são não venenosas? A maioria não venenosa, né? Porque eu me lembro, assim, nem tem espécies venenosas em hemíptera. A maioria, assim, esmagadora, é não venenosa, né? O que elas fazem é transmitir essas doenças para plantações, né? Através de vírus, bactérias, né? Mas venenosas não tem, não. E elas, como você falou, têm grande importância econômica, né? Mas nenhuma que seja peçonhenta, algumas têm características ali que, para nós humanos, não são muito interessantes, né? De liberar odores, né? Mas de veneno, nada, né? Tem outra pergunta aqui, ó. Eu não consegui identificar o nome da pessoa, porque está com código aqui, tá? Então, ó, o D4N13LSD perguntou: essa diferença significativa de tamanho das ninfas é comum em toda a família? Cicadelídea?
É comum sim em psicadélicos, né? Ela é bem característico assim, né? Esse crescimento em forma de escada que eu mostrei, né? Então, a ninfa assim que sai do ovo, ela é bem pequenininha, né? Depois ela vai crescendo, né, dentro daquele exoesqueleto antigo. Então, que nem eu mostrei para vocês, né, lá nos slides, dá para notar bem esse crescimento quando a gente começa a estudar o desenvolvimento das tecas alares e do que vai dar origem à genitália, né, terminália. Então, é bem característico, sim, da família. A gente tem, assim, bem marcante esses... Depende da espécie, né? Algumas têm 4, outras têm 5, algumas chegam a ter 6 etapas, né? Que eu chamo de estádios ninfais. Né? Maravilha. Eu achei muito interessante essa diversificação das ninfas em relação aos adultos. Como você falou, tem ninfas que realmente você olha assim, mas, cara, não faz o menor sentido essa ninfa ser... um estágio anterior desse adulto aqui. Principalmente aqueles que mimetizam as formigas, né? Cara, é louco, né? Realmente. E o pessoal daqui do perfil do Café Consciência falou que é as ninfas trolando os pesquisadores, né? Ah, tá achando que eu sou formiga, né? O cara olha rápido ali, né? Vai falar, ih, formiga, não. Se olhar por cima... É formiga, só vai ver porque o canudinho tá para baixo assim, né? E aí, são malandro, bota, em vez de botar para cima, assim, bota para baixo do corpo. Aí o cara vê, é formiga. Ó, tem uma pergunta aqui que ainda bem que é para você, porque é do Marco Antônio Menezes, seu colega. Ferrou, hein? Existe algum estudo que tenha investigado a longevidade daquelas linfas que podem demorar até 13 anos enterradas? Porque se tratando de insetos, é bastante tempo. Eu lembro assim, que durante o meu mestrado, eu estudei alguns artigos, né, que têm essa visão, né? E eles realmente assim, eles conseguiram, né, estudar esse tempo de desenvolvimento. Então, tem alguns artigos, mas o que eu percebo é que tem muito... estudo que é mais antigo, assim, né? Atualmente, tem pouquíssimos estudos sobre esses imaturos, né? O pessoal realizava muito, esses estudos, né, foram realizados muito, assim, lá nos anos 1920, 30, por aí. Tanto que, de um tempo para cá, que eu consegui encontrar alguns artigos mais recentes sobre isso, né? Mas tem, sim, na literatura, alguns artigos que, né, confirmam isso, que tem essa longevidade, né? E é até interessante porque estudar as ninfas, né, dessas cigarras é bem difícil, né, justamente por esse fato deles ficarem ali enterrados no subsolo. Né? Então, ainda precisam estudar muito assim, a importância também que essas cigarras podem transmitir doenças. Né? O pessoal não sabe ainda, porque é bem difícil de estudar, né, por esse fato delas estarem no subsolo. Mas tem, sim, alguns estudos sobre isso. Maravilha, né? Eu fico imaginando o pesquisador esperando 17 anos para entender esse processo, né? Não, vou começar a estudar aqui essa espécie, ele vai se enterrar, daqui a pouco, daqui a 17 anos eu volto a estudar ele. Pô, é duro, né? Mas esse pessoal que dá biologia faz isso, né? Biologia é um bando de maluco, né, cara? Beleza, então, ó, tem uma pergunta da Natália Paiva. A Natália é uma querida ex-aluna da Bio, tá aqui com a gente, sempre. Beijo, Natália. As cigarrinhas também podem picar seres humanos igual outros hemípteros? Olha, então, as cigarrinhas, elas não, assim, elas não picam os seres humanos, né? O que elas fazem, às vezes, você tá ali, por exemplo, isso já aconteceu comigo quando eu tava coletando lá no Jardim Botânico. Veio uma cigarrinha, pousou aqui na minha mão e deu para ver que ela estava tentando sugar, assim, para ver se tinha alguma coisa. Ela estava testando para ver se eu era uma folha, alguma coisa assim. Mas elas não têm, assim, como característica, né, sugar, né, picar os seres humanos ou outros animais, né? O que elas fazem, às vezes, quando elas chegam em alguma superfície diferente, elas tentam testar para ver
se pode ser algum lugar para elas se alimentarem, né? Elas têm até algumas sensílias no ápice do rosto, né? Do lábio ali, que é por onde elas se alimentam, que ajudam nisso, né? Mas aí, às vezes, acontece. Eu tenho um amigo meu que uma vez foi coletar na restinga de Maricá e veio para mim e falou: caraca, essas tuas cigarrinhas aí não são mole, pô. Pousava um monte em mim e tentava ver se eu era folha. Eu falei: ah, é isso mesmo, eles estão testando. Mas não tem como hábito isso, não. É um test drive, né? Vai que cola, né, Vitor? Vai que, né? Vai que dá. Que dá bom, né? Que não dá ruim, né? Vamos lá, maravilha. Ó, agora a gente sabe que o D4N13LSD é o Daniel. É porque ele é ninja, né? É um agente secreto, então não pode botar o nome aqui, ó. Então, Daniel fez a pergunta. As cigarrinhas têm parasitoides associados? Digo, tem espécies usadas para controle biológico? Tem algumas cigarrinhas que elas têm parasitoides associados, sim. Eu até lembro que quando eu estava coletando no Jardim Botânico, eu encontrei algumas que tinham esqueci agora o nome da ordem. Era Strepsitra, lembrei. Era como se fosse uma bolinha preta presa no abdômen que ele fica ali se alimentando, né? Como se fosse por dentro da cigarrinha. Agora, de controle biológico, eu confesso que eu nunca encontrei nada sobre o uso de cigarrinhas nesse sentido. Mas tem alguns parasitoides associados, sim, principalmente esses Strepsitra. Maravilha, Vitor. E deixa eu te fazer uma pergunta em relação a quantidade, assim, a diversidade. Você já mostrou bem, muito bem a diversidade do grupo. E aí eu queria saber com você em relação a quantidade de organismos encontrados. Tem algum estudo que mostra assim, qual é o bioma nacional que apresenta o maior número de grupos ou de espécies de cigarrinha? Tem ali já identificado a Mata Atlântica, a Amazônia, ou outro bioma? Então, o que acontece muito, isso daí é até uma pergunta interessante, porque eu fiz a disciplina de biogeografia da USP agora há pouco tempo, né, no final do ano passado, e uma coisa, foi até o meu projeto final, eu fiz uma pesquisa sobre isso, onde eu estava procurando assim, né, os biomas que tinham a descrição de espécies de cigarrinhas. Né. O que eu reparei é que tem muito a ver com a quantidade de pesquisadores naquele bioma. Então, por exemplo, nós temos pesquisadores que trabalham com cigarrinhas no Rio Grande do Sul, Paraná, São Paulo, Rio de Janeiro. Também tem na Paraíba e, por algum tempo, teve alguns pesquisadores que foram lá da Amazônia, né? Então, o que acontece? Nós temos um registro enorme de cigarrinhas na Mata Atlântica, porque os principais pesquisadores estão na Mata Atlântica. Agora, por exemplo, na Amazônia também temos muitos estudos, né? Porque temos parceria com o INPA. Então, o pessoal realiza muita coleta por lá. Agora, por exemplo, na Caatinga, Cerrado, tem pouca coisa ainda, porque nós não temos assim, a disponibilidade de pesquisadores por ali, né? Então, atualmente, eu posso falar que tem uma grande quantidade de cigarrinhas para a Mata Atlântica e para a Amazônia. Mas, como os outros biomas ainda são pouco estudados, não é possível falar se, tipo, tem muito na Caatinga, no Cerrado, por exemplo. Mas isso está muito bem linkado com a quantidade de pesquisadores, né? Então, então não está relacionado, né, com a existência ou não do grupo naquela área, né? E sim com o número de pesquisadores, especialistas que focam os seus trabalhos ali. Então, se você tem um grande número na Mata Atlântica, é porque tem um grande número de pesquisadores aqui na região sul-sudeste, né? Maravilha. Isso está bem ligado. Claro que a diversidade vai ter muito, assim, né, na Mata Atlântica, na Amazônia e tal, mas não é possível afirmar nos outros se tem essa diversidade toda, porque não teve pesquisa ainda. Porque as características climato-ambientais e microhabitats tem praticamente, sei lá, Pantanal tem, no Cerrado também teria, né, menos ali na Caatinga, por ser mais seco, mas, de repente, outros espécimes diferentes, né? Então, não é uma questão... Eu já fiz duas coletas na Caatinga, uma no Piauí e outra no Ceará. Encontrei, assim, uma diversidade bem baixa.
Mas é aquilo, né? Às vezes em outro parque, em outro lugar, pode ter uma diversidade maior, a gente não sabe. Muito legal. É um campo bem aberto, né, Vitor? É uma possibilidade de trabalho aí, assim, maravilhosa. Ó, a Renique, eu não sei se falei certo, né? Ela comentou aqui, ó, esse mapa deu o que falar. É o mapa que você comentou, né? Agora você vai ter que falar, ó, ela falou aí. É que ela é minha amiga, Leilani, muito gente boa ela. Esse mapa aí, eu conversava muito com ela, né? Porque esse mapa, ele deu um trabalhão, porque eu tive alguns problemas, né? E aí tive que adaptar o meu estudo, porque eu tava querendo estudar a distribuição de cigarrinhos, né, pelo Brasil. Só que aí depois, com esses problemas que eu tive que mudar, em vez de eu falar das cigarrinhas, que eram a tribo Scadellini e Proconini, eu tive que falar só de Proconini. E mesmo assim, deu um trabalhão também, porque eu não estava conseguindo utilizar um software lá, mas no final das contas, deu tudo certo. Maravilha, obrigado. Então, como é que ela chama? Eu só vi o sobrenome aqui. Como é que chama a sua colega? É Leilani, acho que é Reinick que fala. É Reinick, né? Eu falei Reinick, eu falei certo. Leilani, obrigado, querida, então, pela sua contribuição. Vitor, tem uma outra pergunta da Natália aqui. A gente estava falando do Brasil, né? Dessa distribuição nos diferentes biomas, né? E a Natália perguntou, e fora do Brasil? Bom, fora do Brasil deve ter aí uma grande diversidade também representada, né, nos artigos. Mas vai lá, é contigo. Fora do Brasil, assim, vou falar assim, do que eu trabalho, né, com cigarrinhos. Nós temos uma grande diversidade da América Central e América do Sul, né, a gente chama da região neotropical. Então, ali do México para baixo, tirando o Chile, mais ou menos, a gente tem uma grande diversidade, né, e tem, assim, diversidade de tamanho, cores, forma, né, tem de tudo. Tem alguns pesquisadores que trabalham com cigarrinhos fora do país, né, tem nos Estados Unidos, no Peru, tem também parcerias, né? Tem um russo que trabalha nos Estados Unidos, que também sabe muito, mas tem assim, uma grande diversidade também. Por exemplo, o gênero que eu trabalho no meu doutorado, que é o gênero Erythrogonia, ele está distribuído da América Central até a América do Sul, menos no Chile, né? Então a gente encontra ali no México, Costa Rica, Panamá, vai passando por tudo. Então, assim, dá para a gente ver, né, algumas diferenças de coloração, na genitália, dá para a gente ir notando isso tudo. Mas tem, sim, uma grande diversidade, né? Tem espécies que são exclusivas da América Central, que elas não ocorrem na América do Sul, como também tem as que ocorrem na América do Sul e não ocorrem na América Central. Também temos pesquisadores que trabalham essas possibilidades, né? Maravilha, Vitor, obrigado pela sua resposta, acredito que a Natália tenha ficado satisfeita. E eu lembro quando a gente conversou, né, das possibilidades de você, a gente estava organizando aqui a sua live, né, você comentou que uma das possibilidades que você podia discutir aqui era a biogeografia, né, que você comentou aqui algumas vezes, né, e eu imagino que fazer esse mapa, né, biogeográfico com o grupo das cigarrinhas realmente deva ser uma tarefa que eu acredito que precisa de ajuda. Se tiver precisando de uns alunos de graduação aí, eu acho que tem uma galera querendo pegar aí carregar esse piano junto com você, hein, cara. A Natália tá, entendi, era nível de curiosidade mesmo, maravilha. Ah, Daniel também tá agradecendo aqui, ó. Obrigado, Vitor, muito boa a apresentação. Maravilha, então. Vitor, a gente já está bem avançado aí na nossa live, né? Já batemos aí uma hora e meia de live. E aí eu vou passar, a gente passou pelo momento pergunta aí, eu vou passar agora para um próximo momento. Mas quem quiser ainda continuar fazendo perguntas, ó, é só colocar aqui no chat que a gente traz a pergunta pro Vitor, tá? Para ele responder. Mas enquanto isso, eu vou trazer a um momento que é especial também no nosso encontro, que é o momento Jabá. Então, o momento Jabá é aquele momento em que o nosso pesquisador convidado, ou a pesquisadora convidada, trazem uma informação,
faz ali uma propaganda sobre um evento que ele esteja envolvido ou vai se envolver em algum momento, alguma festa, uma live, um show. É aquele momento em que o pesquisador ele faz a propaganda dele. Então, Vitor, fica à vontade para fazer sua propaganda, seu jabá. É, você vai compartilhar conteúdo, vai, né? Boa, vou já abri aqui. Maravilha, eu estou vendo aqui, ó, já vou colocar aqui para você. Beleza. Deixa eu ver aqui. Maravilha, já estou vendo aqui o seu momento jabá. Fica à vontade, sozinho, no seu momento jabá. Eu estou prestando atenção. Beleza. Bom, gente, então eu vou compartilhar com vocês assim, algumas coisas que eu tenho feito ultimamente, né? Eu, ano passado, fiz um podcast, que eu aproveitei que meu nome é Vitor Quintas, né? Botei o Quintas com Quintas, onde eu colocava um episódio semanal sobre alguns assuntos. Já tem alguns episódios lá, só que a partir de outubro do ano passado eu tive alguns problemas pessoais que eu dei uma parada nisso. Eu estou planejando retomar agora, a partir do final desse mês ou no início do próximo, né? Então, assim, se vocês quiserem dar uma conferida lá, escutar, tá bem legal, assim, a gente falou sobre o uso de fotografia na pesquisa, falamos sobre entomofagia, né? Eu sempre chamo alguns amigos meus para participar também, é bem legal. E eu estou pensando em voltar de uma forma um pouco diferente, né? Onde basicamente só eu vou conversar com vocês, né? Vou contar algumas coisas, porque essa minha ideia do podcast, ela nasceu quando eu estava conversando com um amigo meu de graduação, que ele falou, caramba, Vitor, tu conta um monte de história engraçada, e tudo é ligado quando você estava indo para as aulas lá no IEF, na minha graduação, ou para o Museu Nacional, onde eu estava fazendo, fiz o mestrado, estou fazendo doutorado. Eu falei, pô, legal, porque uma coisa que me fascina, assim, com essa ideia do podcast, é que muitas vezes o pessoal, por exemplo, aqui da rua onde eu moro, eles não têm nem ideia que um cientista mora ali na rua deles, né? Eles acham que cientista é só aquele cara que aparece ali, por exemplo, na NASA, na televisão, ou então um médico falando sobre coronavírus. É, e não tem ideia que, às vezes, o vizinho deles pode ser um cientista, o cara que pega o ônibus com ele pode ser um cientista. E aí também tem muita história engraçada, né? Muito perrengue que eu já passei indo para aula, no trem, ou então coisa que eu passei no campo. Então, assim, essa ideia é bem legal, né? Eu gosto bastante. Então, eu falei com vocês. O podcast se chama Quintas com Quintas. Eu botei o link aí, né? Eu botei na plataforma Anchor, que ela distribui para várias plataformas, mas dá para escutar na Anchor também. O meu Instagram, eu vou disponibilizar aqui, né? É o Victor Quintas, mas ali no primeiro I do Victor, é um 1, porque na época de escola eu era goleiro. Ainda bem que eu parei com isso, virei biólogo mesmo, né? E estou disponibilizando esse Instagram, porque aí fica mais fácil para conversar comigo, para falar comigo, e também quando eu publicar os episódios, quando eu voltar com o podcast, fica melhor lá. E também, sempre que quiserem conversar, é só chamar. E aqui, né, eu estou aproveitando também para divulgar que eu, com esse meu querido amigo aqui, o Rafael, ele é atualmente doutorando lá na Rural, nós estudamos, né, no IFRJ, nós formamos praticamente juntos, é um cara, assim, muito amigo meu, gosto muito dele, e a gente oferece esse mini curso de entomologia, né, onde a gente aborda o histórico, a importância da entomologia, algumas técnicas e aplicações de entomologia. Né? E em 2019, a gente deu esse mini curso presencial na Semana da Química. E ano passado, a gente deu um mini curso online, né? Nessa Semana Virtual de Arte, Cultura, Extensão, Pesquisa e Inovação, que também é do IEF. E eu estou preparando, né, um mini curso de Introdução à Biogeografia, onde eu também vou falar o histórico, a importância, vou explicar o que é biogeografia, vou falar de alguns conceitos principais e também vou mostrar alguns exemplos, assim. Então, caso vocês entrem em contato comigo no Instagram, essas coisas, ou então sempre que precisarem, fiquem de olho aí nas redes, que eu vou estar divulgando lá quando eu for oferecer esse mini curso de entomologia, ou então, quando eu começar com esse de introdução à biogeografia, eu divulgo para quem estiver interessado fazer. É esse momento já vai. Espero que vocês tenham gostado. Show de bola, Vitor. Eu vou... Tá aqui embaixo, então, o link para o seu podcast, não é isso? Vou colocar aqui. É esse aí o link, Vitor, para o seu podcast? Né? Anchor, Quintas com Quintas, não é isso? Isso. Esses dois links aí mesmo, o do podcast e o do meu Instagram.
e do Instagram. Então, ó, o pessoal já tá comemorando aí, Vitor. Tainá, Lohan, uhul, a volta do podcast, eba! E aqui, ó, a Leilani botou, esse podcast vale muito a pena. Muito bom, o pessoal conhece aí, indicando. Então, ó, link pro podcast e pro Instagram tá aqui, ó. É, Vitor Quintas, Quintas com Quintas, muito bom. Show de bola. Vitor, muito obrigado aí pelo seu momento jabá. Tenho certeza que várias pessoas ficaram contentes em saber onde é que você tá voltando, né, Vitor? É, as atividades, aos trabalhos. E agora, antes da gente, se despedir das pessoas que estão aqui, ninguém largou a mão, tá todo mundo aí, eu vou pedir para você ficar aqui comigo só um instantinho para a gente convidar ao pessoal que está aqui com a gente, nossos seguidores, para a próxima live. A próxima live na semana que vem, né? Então, na semana que vem, nós vamos receber mais um pesquisador, uma pesquisadora, que vai trazer uma live maravilhosa, assim como essa que você acabou de oferecer para a gente. Então, aguarda só um instantinho, ninguém vai embora, não, porque eu vou tentar compartilhar o conteúdo aqui e não me enrolar, mas eu sempre me enrolo um pouquinho, vamos tentar aqui não me enrolar. Vamos lá, eu acho que o pessoal já está vendo em tela cheia, sim, já está vendo em tela cheia, na próxima quarta-feira, às 15 horas, né, no dia 16/6, às 15 horas, nós teremos a live da doutora Natália Ardente. Ela vai trazer um bate-papo super descontraído sobre barreiras na paisagem, influências na genética de populações de mamíferos. Então, aí, quem gosta desse bate-papo de pequenos mamíferos, de como essas barreiras de paisagens podem influenciar na genética dessas populações, não pode perder essa próxima live. Então, anota aí na sua agenda de live. Dia 16/6, às 15 horas, doutora Natália Ardente. Barreiras de paisagens, influências na genética das populações de mamíferos. Maravilha, então. A doutora Natália Ardente vai estar aqui com a gente na semana que vem. Mas, além disso, Vitor, ela está aqui com a gente. Olha só que maravilha. Oi, Natália, tudo bom, querida? Seja bem-vinda. Oi, gente, tudo bem? Boa tarde. Parabéns, Vitor, pela sua palestra. Obrigada, Alexandre, pela oportunidade, pelo convite. Olá a todos, boa tarde. Então, A gente já estava te esperando já tem um tempo, né, Natália? É, pois é, tem bastante tempo, na verdade. Acho que foi em abril, né? Em março. Exatamente, foi lá bem lá no começo do ano, sua live já estava agendada. Mas você vai contar um pouco dessa história para a gente, né, lá na sua live. Mas eu tenho certeza que você ficou bastante satisfeita de estar aqui com a gente e ver a live do Vitor, que foi maravilhosa, né? Muito boa, parabéns, Vitor. Muito legal mesmo. É um assunto, assim, que a gente não tem esse domínio, né? Assim, quem não trabalha com isso não tem esse domínio, então é sempre super interessante, assim, saber toda a diversidade, como ocorre e tal. Muito legal, gostei bastante. Parabéns. Valeu, gente. Semana que vem, eu estou aqui com vocês, não percam. Vou falar um pouquinho de como a paisagem pode influenciar na genética de mamíferos, mas, assim, vou trazer um contexto geral, né, sobre isso. Como que são essas barreiras, quais são elas, de que forma elas influenciam e por quê, né? Então, não percam. Semana que vem a gente está junto aqui às 3 horas no mesmo canal. Mais uma live imperdível, né? Então, ó, anota aí, na próxima quarta-feira, às 15 horas, doutora Natália Ardente, trazendo esse bate-papo super descontraído e super informativo sobre barreiras de paisagem e como eles podem influenciar em diferentes grupos de mamíferos. Não é isso, Natália? Isso. Maravilha, então. Natália, muito obrigado, minha querida. Bom descanso para ti. Muito obrigado por vir aqui dar esse spoiler, né, do nosso encontro na semana que vem. Tchau, tchau, querida. A gente volta na semana. Isso, eu que agradeço. Tchau, gente. Legal, né, Vitor? Vitor, não vai perder essa, né? Vai estar aqui com a gente, com certeza, né? Com certeza. Bem interessante. Maravilha. Eu fico muito feliz, assim, porque a gente recebe um pesquisador e aí ele fica sabendo qual é a próxima live e aí ele está com a gente na semana que vem. Então, a gente tem aqui, ó, o Marco Antônio esteve com a gente há um tempo atrás. Vários pesquisadores que já estiveram com a gente dão sempre uma passada aqui.
para ver a próxima live. Isso é bem legal, porque a gente está percebendo que desperta o interesse de diferentes para diferentes assuntos, né? Porque cada um de nós somos especialistas em determinada área, mas aí você, nossa, esse assunto aqui realmente pode me trazer alguma informação que eu tenho interesse, né? Muito legal. É isso, Vitor. Eu vou deixar agora o espaço para você agradecer as pessoas. Está todo mundo aí com a gente, né? Ninguém se despediu, ninguém foi embora. Eu vou deixar, então, você se despedir do pessoal antes de eu me despedir de você, meu querido. Bom, gente, eu gostaria muito de agradecer aí, né, para vocês que tiveram paciência aí para assistir tudo, né? Gostei muito das perguntas, fiquei muito feliz com a participação de vocês. Eu estava vendo aqui os comentários, estava bem feliz também que o pessoal gostou. Queria mandar um abraço assim, para o pessoal que eu conheço, né, que são meus amigos, que assistiram também e me deram esse privilégio, né, de ter a presença de vocês aí. Acho muito legal assim, esse espaço, né, da gente poder falar assim, o que a gente estuda, né, mostrar, porque é o que que ela falou, né? Muitas vezes a gente não conhece assim, o que o outro faz, né? Às vezes nós somos ali colegas de corredor do laboratório, ali no, por exemplo, no CCS, e a gente não sabe o que o cara ali da porta do lado faz, né? Então, esses eventos assim, eu acho muito legais, porque a gente conhece mais coisas. É o que o Alencar falou também, né? Às vezes a informação de uma palestra que a gente acha que pode não ter a ver com o que a gente faz, mas aí tem uma informação bacana para a gente usar. Então, assim, acho muito legal mesmo essa oportunidade. Queria muito agradecer assim, ao Café Consciência, ao pessoal da organização, a vocês todos aí que assistiram, espero que vocês tenham gostado. E sempre que precisar, estamos aí. Só chamar, entra em contato comigo no Instagram. Quando o podcast voltar, escuta as novidades. E quando tiver mini curso também, eu divulgo lá. Quem quiser fazer, vai ser um privilégio. E é isso. Gostaria muito de agradecer mesmo. Valeu mesmo. Maravilha, Vitor. Muito obrigado por sua significativa contribuição para o nosso projeto aqui, trazendo um pouquinho, né, da sua linha de pesquisa. E eu tenho certeza, e você viu, né, ali pelos comentários, todo mundo adorou a palestra. Realmente foi uma live, a gente chama live-aula, né, maravilhosa, porque traz aí para a gente sempre esse cenário do que é visto em sala de aula, só que aqui no espaço virtual. Então, a gente está muito feliz com a sua participação. E vamos marcar, sim, com certeza. Provavelmente você vai voltar aí para trazer a gente a mais uma live, só falando agora de biogeografia, né? Vamos tentar marcar aí mais para frente. A gente está terminando a nossa temporada, esse período. Mas no período que vem a gente pode tentar agendar, sim, meu querido. Muito obrigado pela sua contribuição. A gente se fala durante a semana, tá bom? Tudo de bom, Vitor. Um abraço, meu querido. Valeu. Eu gostaria agora de me dirigir a você que ficou com a gente até o final, ninguém largou a mão, tá todo mundo aí. A nossa live vai ocorrer, mais uma live na próxima quarta-feira, você já sabe quem é, a doutora Natália Ardente. Então anota na sua agenda e também não se esquece de se inscrever no nosso canal e acionar o sininho, porque juntos somos mais fortes. Se você se inscreve no nosso canal e acione o sininho, o YouTube vai te avisar, ó, semana que vem, 3 horas da tarde, live do Café Consciência, tá ok? Se vocês tiverem interesse no certificado dessa live, é só você ir agora, assim que terminar a nossa live aqui, você vai lá na nossa página no Facebook, que o C4, beijo C4, vai colocar lá o link para você acessar o formulário, preencher corretamente, como a Tainá sempre lembra vocês, preencher corretamente, e aí você vai receber no aconchego do celular o certificado dessa live que bateu aí quase 2 horas de live, tá bom? Um beijo a todos, tudo de bom, boa semana, mantenham-se em casa, quem precisar sair, álcool gel e máscara. Até a semana que vem, tchau!